Alô? Yo! Yo, fala aí. Fala aí, bora esquiar, cara. Já é, bora. Aí, mas tem que ir bem pimp, bem arrumadinho. Ih, já é, deixa comigo. Então já é, eles estão prontos aí já? Já é, ó, tá aqui, Lucas e Rotada na disposição, moleque. Então já é, leva minha prancha aí. Partiu, partiu. Valeu, abraço. Valeu.